e <sweak> A procura pelo crediário caiu consideravelmente no mês de setembro em nossa cidade. Segundo a ACEAB e a CDL, foram realizadas 3.341 consultas para vendas à prestação. Até 80% dos negócios são concretizados nessa modalidade. Houve queda de 15,5% no comparativo mensal com agosto. Já no comparativo com setembro do ano passado, que teve 3.199 pesquisas, há um aumento de 4,4%. No período pesquisado, foram 2.458 pesquisas pela CDL e 793 pela ACAB. Já foram, no total, nesse ano, 30.300 pesquisas feitas por consumidores interessados para a venda no crediário. Em 2019, tinham sido 40.900 consultas. Em setembro, 347 pessoas não pagaram os carnês e foram negativadas: 64 pela ACEAB e 283 pela CDL. Nesse ano, ao menos 3.339 pessoas não pagaram as prestações e estão devendo. 291 consumidores pagaram contas atrasadas no comércio em setembro 91 pela Ceab e 200 pela Cdl já são 2.888 os que reabilitaram o crédito nesse ano a diferença é de que 451 consumidores ainda estão devendo no comércio no ano passado 1.049 deram calote nas empresas